Saudações, meus grandes amigos e amigas conectados no Cordas e Música, paz e bem a todos vocês. E nesta videoaula toda especial, nós vamos aprender um clássico dos Beatles de 1964 com a música She Loves You. Se liga na videoaula que você vai aprender todos os detalhes que envolvem a guitarra e que envolve o violão base, e tudo isso você pode fazer ou um violão, se você tem aí na sua casa somente o violão, ou tudo na guitarra, se você também tem somente a guitarra. Essa aula foi feita para você e uma música muito fácil. Bem, antes de mais nada, você deve estar se perguntando, ué, por que que o professor está usando um instrumento de dois braços, né? No qual o primeiro braço é uma guitarra e o segundo violão? Por que não gravou essa videoaula utilizando somente a guitarra ou somente o violão? Eis a questão, meus amigos. Eu aproveitei essa videoaula com uma música tão bacana como essa para mostrar para vocês como eu trabalho com um instrumento como esse nas apresentações de um trabalho que eu tenho aqui na minha cidade, que é uma banda de rock clássico. Mais da metade do repertório a gente toca Beatles. Inclusive, tem outros arranjos que estou trazendo para vocês, que eu vou utilizar novamente esse instrumento, hein? Trazendo versões originais, tá certo? Ah, então eu vou aproveitar, vou vender o peixe. Essa minha banda se chama Cavendish Rock Mans e é uma banda formada por um quarteto que todos os outros músicos também são professores aqui do Cordas e Música. Certamente vocês já ouviram por aí nessas videoaulas, né? Na guitarra e backing vocal eu tô lá firme e forte. No outro vocal e também guitarra nós temos o nosso luthier Vavá, né? Que é um grande guitarrista. Se você não viu o Vavá tocando guitarra, vocês vão enlouquecer. Vou convidar o Vavá para gravar algumas videoaulas de guitarra aqui para vocês, né? No baixo e no vocal, nós temos o nosso professor de Direito na Música, né? O Marcelo Koslowski, tremendo baixista. E na bateria, nós temos o nosso glorioso André Amon, professor aqui da nossa escola, e também ele é o nosso produtor musical. Olha só que responsa que o André tem, né? Bem, fora isso, estamos diante de uma música muito bacana que vai trabalhar diversos elementos harmônicos presentes em uma simples harmonia, né? Nós temos a música em Mi menor com pouquíssimos acordes, tá? E todas as dicas que eu vou passar para você, você pode tocar isso na sua casa, ou no seu violão, ou na sua guitarra. Fiquem à vontade. E durante a execução da música, no início do vídeo, inclusive, na explicação dessa videoaula, eu também vou passar alguns segredos de como eu trabalho. Eu utilizo esse instrumento porque eu aproveito os timbres originais da música, nos arranjos originais do violão com corda de aço e todos os enfeites na guitarra. E isso, ao vivo, fica bacana pra caramba, né? Inclusive, nas nossas próximas videoaulas, não somente músicas dos Beatles, mas a gente pode aprender algumas músicas aí que, originalmente, os guitarristas utilizaram instrumentos como esse, né? Só que não exatamente como esse, porque alguns músicos preferem, por exemplo, Jimmy Page do Led Zeppelin. No primeiro instrumento, no primeiro braço, ele utiliza uma guitarra de 12 cordas, né? Trabalhando outros timbres. Mas a gente pode aproveitar a mesma intenção, o mesmo efeito para as nossas videoaulas, né? Trazendo um timbre mais acústico com um timbre mais elétrico, tá certo? Então vamos lá. Se você já é um assinante na nossa plataforma, né? Você clicando no próprio vídeo dentro do nosso site, o link está aqui abaixo, tá? Na descrição do vídeo, você clica ali, você vai encontrar a letra cifrada do jeito que eu toquei, tá bom? E todas as tablaturas com todos os clichês, exatamente como eu fiz. E o desenhozinho de cada acorde. Então, tá aí o material em PDF, perfeito para você aprender essa música, esse grande clássico. Mas você precisa ser um assinante na nossa plataforma. Se você já é um assinante, clicou aqui, pum, já baixou o arquivo, você pode imprimir, tá certo? Se você está assistindo essa videoaula no nosso canal de divulgação no YouTube, não perca a hora. Clique no link aqui abaixo do vídeo e você pode se tornar um assinante e você vai ter acesso a mais de 30 cursos com uma única assinatura. Imperdível, né? Então agora falando mais tecnicamente da música, o arranjo é fácil, é bem tranquilo, tá bom? Se você não tem experiência com solos de guitarra, não tem problema. Você vai pegar aqui todas essas frasezinhas aqui comigo, passo a passo, é muito tranquilo, tá? Nós temos como uma levada o ritmo de rock tradicional, a música está em Mi menor, sem modulação, uma música curtinha também, né? Nós temos aí 2 minutos e pouquinho de música, né? A música ela está dividida em 2 refrões, que nós temos ali 3 versos, certo? Os versos são todos tocados da mesma forma, a única coisa que vai modificar é a troca desses clichês entre uma frasezinha e outra, tá certo? E vamos conhecer os pouquíssimos acordes que temos presente nessa harmonia, tá certo? Vamos lá? Então você vai encontrar um Mi menor feito desse jeito, e você vai encontrar o Mi menor também desse jeito, tá? Você vai encontrar o Ré com sétima desse jeito, o Dó menor desse jeito aqui, com pestana, né? O Sol maior, aproveitando a mesma pestana, terceira casa. O Lá com sétima, você pode fazer ele assim, ou com o dedo 4, dobrando essa sétima, tá? O Si menor tá aqui, segunda casa, muito tranquilo, né? E o Dó maior tá aqui, ó, com pestana. Se ficar ruim de você pode fazer ele aqui. Tanto faz, tudo bem? Somente esses acordes na música inteira. Vamos então agora aprender o ritmo da música, uma levada bem facinha de rock, tá? Vou segurar aqui o Mi menor no próprio violão, vou mostrar pra vocês, ó. Vocês vão pensar em 4 pulsos, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, tá? Vou abaixar aqui um pouquinho pra não vazar muito esse timbre no meu microfone da voz, né? E vocês vão ter movimentos alternados de palhetada, e para cada pulso você tem uma descida e subida, 1, 2, 3, 4, né? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. E no tempo 1 você vai dar uma pequena acentuada, atacando aqui os bordões para deixar o ritmo mais preenchido e mais bonito, ó. Ó lá. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ou mais espaçoso, com outros compassos juntos, né? Ó. Tá? Fiquem à vontade. Basicamente, na música inteira, pensando em compassos quaternários, vocês vão encontrar o tempo desses acordes, cada um durando 2 compassos. Não temos acordes de passagem. Olha só que bacana, né? Começando pela... A música não tem introdução, ela já começa direto, depois de uma leve... Uma pequena virada de bateria, a gente já entra nesse primeiro refrão, tá? Ficando desse jeito, ó. Brum, brum. 2, 3, 4. Ah, e detalhe, no finalzinho desses acordes da introdução, nós vamos ter uma acentuação diferente pensando em quiálteras, ou seja, 3 pulsos, tá? Dentro desse compasso. Tá, tá, tá. É, ó. Tá? De novo. Vocês devem estar se perguntando, ué, não está faltando aí um ataque? O próximo ataque é o próximo acorde, né? Essa aqui é altera, você pega 2 tempos, tá? Na troca dos acordes, né? Você pega 2 tempos no Mi e a terceira nota dessa que altera já é o próximo acorde, tá vendo? Então, na troca de um acorde para o outro, você tem essa que altera, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E a mesma coisa, né, pro Dó. 2, 3, 4 e Sol. Certo? Mais uma vez, vou fazer mais devagar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Viram que legal? Agora rapidinho pra gente começar a aprender os clichês da guitarra, né? 1, 2, 3, 4. Ó. Então nós temos aí o refrão da música. Logo depois desse primeiro Sol maior que aparece no refrão, nós temos o primeiro clichê. Vocês vão perceber que nesse material em PDF que vocês acabaram de baixar aí, nós vamos ter basicamente a presença de 4 clichês, tá? E todos eles estão identificados ali na sua letra cifrada, tá? E todos na ordem de acordo com como eles aparecem. Esse é o clichê número 1, tá? Que nós temos uma frase bem rock and roll, ó, em cima desse Sol maior, ó. Tá vendo? Tudo isso você vai utilizar basicamente o dedo 1 e o dedo 3, palhetadas para baixo. Tá, ó. Tá? Um trechinho de uma pentatônica maior. praticamente trabalhando intervalos de quartas, porque você pega sempre duas cordas juntas, né? Ó. Poxa, professor, mas eu não tenho guitarra. Você pode fazer isso no violão tranquilamente. Olha como é que fica bonitinho. Tá? E como é que é o tempo disso aí, ó? Ó. Ó. O bacana de você tocar em um único instrumento, dá para preencher um pouquinho mais, né? Como eu tive que... Eu perdi aqueles segundos preciosos entre um braço e o outro do instrumento, né? Então, eu tive que interromper um pouquinho antes a levada para poder chegar no momento certo de fazer o clichê. Se você tocar tudo num instrumento só, você não tem essa troca, né? Só se você tiver uma guitarra como essa na sua casa, né? Mas você pode preencher num acorde só, tá? Ó. Você preenche, ó. 1, 2, 3, 4. Depois do quarto tempo em cima do sol, tá? Vou pegar aqui do iniciozinho do refrão para você entender direitinho a levada disso aí, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Tá certo? Entre o tempo 3 e 4, você joga o clichê, tá bom? E nesse momento a gente entra no primeiro verso da música, tá certo? O verso, ele é subdividido em duas partes, a primeira e a segunda, tá? Conhecendo aí a primeira parte, né? Ó, todos os acordes vão ter 4 pulsos. Essa é a ordem deles, tá? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pegaram? Tudo isso com a levada de rock, né? Aí, nesse momento, a gente tem o sol maior com 2 compassos quaternários. Aí a gente tem o primeiro clichê. Vou fazer aqui no violão mesmo, ó. Acompanhando com a sua tablatura, é muito tranquilo, né? Você joga um bordão e você faz exatamente esse arpejo, pensando em Mi menor. Ó, o dedo 1 na terceira casa, o dedo 3 aqui na quinta casa. Olha a distância de 4 cordas, né? E utilizando cordas soltas, né? Ó. Ó. Passinho, né? Você vai fazer isso aqui da terceira e quinta casa. Volta uma casa. E o último movimento, você aproveita o dedo 3 do Mi menor, fazendo assim. Ou se você quiser, usa o dedo 1 aqui, ó. Detalhe que essa descida de palheta, ela tem que ser da quarta corda em diante. Tá certo? Esse é o segundo clichê da música, tá? Mais uma vez, então, esse verso, né? Ó. Segunda parte do verso. Ó. Aí a gente tem o Dó menor. Esse Dó menor, ele vai ter 2 compassos quaternários. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Com a presença do primeiro clichê novamente no finalzinho desse primeiro verso, tá certo? Então, no primeiro verso nós temos a presença de 2 clichês. Fiquem ligados aí. Qualquer coisa na própria cifra eu indiquei para você não esquecer deles. Qualquer coisa, pega uma caneta vermelha e faz um círculo. Quer ver? Olha só o que eu fiz na minha cifra para poder fazer a videoaula para vocês, ó. Não sei se dá pra ver daí, eu vou botar aqui na outra câmera. Ah lá, ó. Eu coloquei, ali estão os meus garranchos para poder não esquecer dos detalhes que eu tô passando para vocês. E tudo que tá ali com aquela caneta laranjada, né, são os riffs, olha só. Vocês podem fazer isso na hora de estudar também, é mais fácil para você poder decorar, tá? Então, mais uma vez, esse primeiro verso pra gente continuar. Então, vamos lá. Primeiro verso, 1, 2, 3, 4. Segunda parte, clichê, Dó menor, Ré, E aí você entra no segundo verso, que é a mesma coisa, a harmonia é igual, só muda a letra, né? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ó. Acabei fazendo a passagem que não tem na música por causa da melodia do baixo que está na minha cabeça. Não reparem, né, a intuição aqui. Mas quando você chega nesse Ré com sétima, tá, no finalzinho do segundo verso, não tem o clichê rock and roll, você segura nele, porque é um acorde que prepara o retorno do refrão. Tá certo? Então vamos tocar esse segundo verso inteiro para a gente continuar no arranjo. Ó. E aí você vai pro refrão. Ah, aqui temos novidade. Esse segundo refrão é diferente do primeiro. Porque em vez de você ter que alteras, né, já começa pela mudança do acorde. Nós temos um Dó menor. Antigamente você estava fazendo o Dó maior, né? E aqui você não tem que alteras, né? Porque as que alteras são aqueles três tempos meio que quebrados, né? Tá, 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 né? Aqui vai ser a tempo. Tá, tá, tá. Entenderam a diferença de tá, tá, tá para tá, tá, tá? É diferente, né? Não percebeu? Mas é diferente. Tocando vocês vão perceber. Ó. Yeah, yeah, yeah. Certo? Porque vocês vão fazer isso junto com a bateria. A bateria tá dando a dica toda para vocês lá, né? Nesse Dó menor, né? Ó. Ré e Sol. Aí nós temos de novo o clichê rock and roll, o clichê número 1. Tá? Detalhe que nessa primeira nota não tá escrito isso na tablatura. Se quiser botar aquele bend com a barriga do dedo, eu gosto de fazer isso. Tudo bem? Então a gente tem a entrada do terceiro verso. Tá? Mas antes disso, vou tocar de novo esse segundo refrão inteiro pra gente continuar. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ah, um detalhe que eu esqueci de falar. Na verdade, é ressaltar essa observação aí de vocês. Perceberam que entre esse Lá com sétima e o Dó menor, eu tenho as que alteras, né, emendadas nas notas estacadas, né? Olha só como é que fica isso, ó. Tem que pegar do acorde anterior. Cuidado com isso aqui, tá? Baita armadilha. Ó. Agora. Viram a diferença? Continuando. Ou fiquem à vontade. Ele é bem rapidinho mesmo, né? Terceiro verso. Mesma coisa, tudo igual, só muda a letra, né? Ó, vou abrir aqui, ó. E volto. Tá? E a gente tem o U, né? Pra você poder fazer o último refrão da música. Tá bom? A gente já está praticamente no final da música. A música é tão pequenininha, né? Cuidado que esse final, o refrão, ele é mais prolongado, né? Aqui a gente tem as notas acentuadas no Dó menor. Aí nós temos mais um clichê que ainda não apareceu, ó. Ó. Muito bacana essa passagem, né? Que também não deixa de ser uma outra que altera aqui. E o baixo pode até fazer isso junto. Tá? Você tem uma paletada alternada, trabalhando essas notas na troca entre a sexta corda e a quinta corda. Cuidado com essa troca de corda, né? Ó, olha lá. Paletada para baixo e a outra para cima, trocando a corda. Aproveitando esse dedo 4, fazendo a notinha Ré, o dedo 1 vai lá no Fá sustenido, né? Jogando Mi. Tá certo? Pegando um pouquinho antes, ó. Isso vai acontecer 3 vezes, né? Ó. Ó. De novo que eu errei o acorde, joguei Dó menor com sétima. Como que muda, né? O Beatles, tocar Beatles tem esses detalhes. Quando você pega uma harmonia bem escrita, tá? Você tem que obedecer exatamente o que está escrito ali. Se você começar a inventar uns acordes que não tem na música, ah, vou jogar uma sétima aqui para ficar bonitinho, ah, vou jogar uma nona, ah, vou botar uma sétima maior, você descaracteriza o arranjo original e interfere em quem está cantando, porque se você não reparou, a maior parte das músicas dos Beatles nós temos muitos backing vocals, e essa música o tempo todo nós temos ali 2 vozes, né? Aliás, 3 vozes, em alguns momentos 2, em alguns momentos 3 vozes, né? E nesse momento, olha só, você tem que fazer o Dó menor, né? Ó, clichê, preenche o Mi menor, né? E de novo o finalzinho dessa frase, repete, né? Olha lá. Aqui você ralenta. Né? Aqui você, se você está tocando isso na sua banda, você tem que olhar para todo mundo para ninguém atravessar, né? E aí você vai para o último clichê da música, que eu faço ele todo na guitarra, não tem como fazer as trocas, né? Não dá tempo, mas eu vou fazer aqui no violão para ficar facinho, mais claro para você entender, né? Nós temos o clichê do final da música que ele está impregnado na harmonia, né? Então nós temos, ó, fica igualzinho o original. Se você tocar isso ouvindo com um fone, fica igualzinho, né? Ó, você dá um tapa nas últimas cordas aqui, pegando power acorde, tônica e quinta desse Sol maior, e começa o arpejo do próprio Sol, pegando da quarta para baixo, ó. Tá vendo? Aí eu tenho a nota de passagem, ó. Agora, olha só esse acorde que não apareceu ainda, Mi menor com sexta. Cuidado com ele, né? Ó. E o dedo 1, ó. Ele volta uma casa, né? Ó. Muito bonito, né? Você pode fazer para cima desse jeito, swingando um pouco, não vai interferir na harmonia original, ou simplesmente descendo tudo, ó. Eu acho que dessa forma é melhor, porque você aproveita essas 2 notinhas. E construam esse Mi menor exatamente como eu estou fazendo aqui. Ele não está ali nos quadradinhos dos acordes, mas ele está na sua tablatura, tá? Ó, dedo 3 e dedo 4 vão te ajudar. Aí não tem passagem de baixaria, você vai direto pro Dó maior, dá um tapinha na sexta corda dele, ó, dedo 1 aqui na sétima casa, ou pegando a primeira corda com a meia pestaninha, eu prefiro aqui, e aqui uma pestaninha na quinta casa, tá ficando desse jeito, ó. Viram? E o acorde final de toda a canção. Então, vamos tocar agora de forma seguida esse último refrão da música, né? Então vamos lá, ó. Aí você já monta o Sol maior. Tá, ó. Olha só que bacana, hein? Então você tá aprendendo com o arranjo original um grande clássico dos Beatles, uma ótima música para você tocar na sua rodinha de amigos, tá? Ainda mais aí se você é um garotão, tem lá os seus 15, 16 anos, ó, tá aí uma ótima influência para você começar a ouvir algumas coisas mais antigas, hein? Olha só a oportunidade. Tá certo? Estudem com muito carinho, não deixem de imprimir, baixar esse material didático que eu escrevi com muito carinho para vocês. E a gente se encontra em nossa próxima videoaula. Aguardo que nós teremos mais músicas com essa belezinha aqui, hein? Bem, um instrumento bem curioso e muito bonito, né? Tá até combinando com a minha camisa aí. Um abraço, pessoal. Fiquem com Deus.